Cuidado. Posso puxar, gente? Estou mandando boa? Pode puxar, pode puxar. Quando não puder, eu falo. Se eu tiver sem mano, eu vou com a dúvida. Vai dizendo que eu posso puxar aqui dentro. Ou minha armadura tá começando a quebrar. Se alguém tiver aquele robôzinho, já ajuda. Pode pegar esse tanque aí.
Já ficou. É, minha bota ficou amarela também. Porra, aqui pra Rilha eu tô perdido. Vai ser mais um. Tô ligado. Os espíritos estão ficando famintos com o cheiro de sangue. Tá, aqui eu vou puxar pouco, aqui eu vou puxar pouco. Eu interrompo. Esse aqui na direita, esse grupo da direita, a gente precisa puxar? Cuidado.
Cuidado. Forte. Avisa aí se aparecer algum tentáculo atrás, eu não agrado. Ela tá vesga nessa, né? Errou as duas. Show. Call chefe.